Promovido, acabou isto, pá. Deixa eu dar, hoje tens que jogar por dois. Vê-te lá, acabou de olhar para o Felipe, vê-te. É bom fazer o look. Ó, acabou. Oh,
Vamos embora aqui, podemos jogar bem. Vamos, vamos, vamos. Anda! Está cá a bola!
Parece um trator. Cuidado! Ó, João! Deita a bola, João! É fria daí, tu não quer a bola! Falta! Sai, sai, sai dentro! Vai embora, tá? Dá um portinho aí, rapaziada! O gajo vem tanta lama! Joga cá acima! Já fora junto. Vai, João!
frutas! Tome, tome! Apertem agora aqui! Ó, Daniel, joguem aqui, joguem aqui! Pressiona aí! Olha, saem logo em cima e chutem para a frente! Para ouvir? Boa! Para aí, parem aí! Vai, vai, chuta, Gil! Chuta! Boa! Bingo! É canto, Torato, é canto! É canto! Oh, mate, é isso mesmo! É canto, Torato! Boa, boa, mata a jogada, boa! Golo! Não entra, não entra. Boa, é isso! Guerrinho já! Vai, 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 vai! Ajuda, ajuda! Boa, boa! Vai, vai! Boa! É isso todo! Falta, Sarai! Boa, vai, sem medo. Apostou, vai. É falta, caralho, do homem. Thank you.
Boa, boa! Vai lá, vai lá. Segura, João, vai pra cima dele. Boa, vai pra cima, bora! Bora, vai embora! Ah, vamos indo, indo. Vai, corta! Isso, boa! Vai, anda, anda, anda! Tira, tira! Isso! Tira! Pega aquela bola! Vai, João! Já passou! Já passou! Vai, vai! Bora! Lindo! Vai, escrito! Boa! Boa! Não há falta, senhora! Bora! Sobe lá, amigo! Não é falta, não! Com os pés, dá o mesmo, lá para cima, pumba! Ô João, aqui é bom! Daniel, vem aí chutar! Bum! Se a bola vai à baliza, guarda a rede de uma vez! Está pesada! Vai, vai, vai! Boa, vai, vai! Vai, que é a tua! Acredita, acredita, embora! Vai, vai escrito, vai! Olha, funciona, sem falta, vamos!
Nem comprometam os adversários. Vamos colocar a Juba no seu pé.